Bom dia, galera! 9 horas da manhã e estamos aqui novamente na Fazenda São Lourenço, em São João do Triunfo. Olha quanta nuvem, olha que dia bonito. E lembra aquele Lago dos Trairão? Aí, ó. Voltamos. Tá bonito. Tá bonito. Será que hoje sai aquela grande que nós perdemos? Será que conseguimos o Trairão 50 up? Acompanhe até o final. Bom, galera, e para começar a pescaria nesse paraíso, hoje nós vamos usar a nossa carretilha Scorpion DC da Shimano. Vamos usar a nossa vara Lumis Xsense de 25 libras. Linha 016, 5 fios da Pesca Brasil. Nosso líder de fluocarbon da YGK de 0,50 mm. E vamos começar com o mini rato. Se tiver batendo, nós vamos aumentar para pegar as maior. Importante é pegar peixe. Galera, perdi o bote. Fenomenal. O melhor bote do dia até agora. Lá naquele capinzalzinho. Vamos voltar lá. Vamos voltar que essa traíra atacou desse jeito. Acho que ela volta. Ao contrário das outras, estavam só passando a boca na isca. Essa saiu da água. Vamos ver se ela volta. Vamos lá. Olha lá, ela saiu de novo. Só que ela tá errando o bote. Olha, não tirou nem. Hoje a gente tá literalmente garimpando, galera. O lago tá bastante baixo em comparação àquela outra vez que nós pescamos aqui. Vou deixar vídeo no card. Saiu muita traíra boa. Mas tá muito baixo o lago hoje. Muito baixo. Da outra vez, todo esse capinzal que vocês estão vendo estava embaixo da água. Aí, galera. Aí, galera. Saiu a primeira. Só não inchar o topo, que é o ratinho inteligente, ó. Olha onde o ratinho veio parar. E a traíra. Ó. Trairinha pequena. Tamanho do lugar. Pelo menos essa aqui atacou com vontade. Olha lá. Isso aí. Vou fazer uma fotita. Arrumar o ratinho. Olha aí, olha lá. Ratinho fujão, ratinho fujão. Esse é um ratinho fujão. Aí. Tá solta, minha querida. Tá solto. Você vai viver, crescer e criar mais pra nós se divertir e ser todo mundo feliz. Né? Então, vamos até soltar aqui no cantinho. Ai, pisei no buraco. Aqui, ó. Vai pra vida. E foi. Isso aí. Isso aí, galera. Saiu nossa primeirinha. Isso aí, galera. Como vocês viram, saiu a primeira. As ações só no mini rato. Mudei a cor. Fisgamos a primeira agora. Mas já tivemos algumas ações aí no mini rato, Frog Life nelas.
Olá, galera. Olá, galera. Olá, galera. Venha, venha. Mini rato nelas, ó lá, ó. Mudamos o mini rato, colocamos o tricolor aqui, ó. O São Paulino, ó. Ó lá. Padrãozinho pequeno pro lugar. Padrãozinho pequeno. Mas vamos registrar e mandar pra vida. Frog Life é Frog Life. Mini rato. Frog Life nelas. Valeu, meu amigo Ivan. Olha lá, ó. Pequenina, mas esportiva. Vai pra vida. Quase. Quase lá. Quase. Ai, carambola. Quase lá. Aí. Aqui. Vamos pôr a baguazeira pra vida. Coisa linda. Olha lá. Tá animada pra ir embora. Foi. Isso aí. Isso aí, galera. Nem arrumei o anzol. Mabá. Que absurdo. Nem arrumei o anzol. Vai enroscar, vai dar zica. Podia enroscar num trairão, né? Não me importo. Olha lá, peguei mato. Viu? Não arrumou anzol, pega mato. Olha lá, anzol pra baixo. Eita, Marco, velho. Beijo, pai. Beijo, filho. Tamo aí na lida. Tentando. O pessoal convida a gente pra pescar dourado. Aí não responde mensagem. Aí a gente tem que se virar com o que tem, né? É isso que estamos fazendo. Se virando. Tchau, obrigado. Isso aí, galera. Esse cenário maravilhoso, lindo. Aqui na Fazenda São Lourenço, em São João do Triunfo. Vamos encerrando mais uma pescaria com algumas trairinhas aí bacana. Não sei o que acontece. Pouco mais de uns 3, 4 meses viemos aqui pela primeira vez. Saiu muito peixe, muita ação. Hoje só saiu isso aí que vocês viram. Pouca ação, pouco peixe. O lugar é o mesmo. Não tem sido visitado. A lua tá boa. Acho que é lua crescente. Não choveu essa semana. É um calor danado. Estamos no dia 29 de janeiro. E é isso aí. Não sei o que acontece mesmo. Talvez eu precise aprender a pescar. Mas é isso aí. Obrigado, galera. Fiquem com Deus. Um grande abraço. E até a próxima.